Olá, estudantes da segunda série do ensino médio. Saudações geográficas. Eu sou o professor André e nós iremos apresentar então para vocês, né, um vídeo sobre a questão da análise socioeconômica da população do Brasil. Como que vem sendo então a evolução dessa população no Brasil quanto aos aspectos sociais e econômicos? Vamos acompanhar? Vamos lá. Olha só, para a gente colocar como perguntas norteadoras. Você sabe analisar as condições de vida da população brasileira? E também quais os dados necessários para essa análise? Nós vamos ver que tem ferramentas para isso, ok? Que a gente chama de índices socioeconômicos. Então, olha só, a população do Brasil, né, apresenta seu território, em seu território grandes desigualdades ou disparidades socioeconômicas. O Nordeste é diferente do Sul do Brasil em questão socioeconômica, assim como o Norte é diferente do Sudeste e assim por diante, ok? Então nós iremos analisar então alguns desses índices, começando então pelo índice que é o PIB, né? O PIB per capita. Lembrando que o PIB é o Produto Interno Bruto, que é tudo que um país produz de renda ao longo de um período. Já o PIB per capita é aquele por pessoa. Você pega toda essa riqueza distribuída então pelo número total da população e vai dar um número que é uma média. Então, no caso do Brasil, cerca de R$ 40.688 em 2021. Esse número baixou um pouquinho devido à pandemia, né? Para cerca aí de R$ 35.000 atualmente, ok? Muito bem. Então, olha só, aqui nós temos no geral uma evolução do PIB per capita. Nós estamos no geral melhorando, apesar dessa situação aqui pontual nos últimos anos, mas também tem algumas situações aqui nos anos 90, assim como também próximo ao ano de 2010 aí tivemos uma pequena queda também, ok? Então, esse índice serve, né, para medir alguns parâmetros sobre questão de quanto que o Brasil está produzindo de renda dividido pela população. Mas ele sozinho não tem como nós medirmos, né, se a população está melhorando ou piorando. Por isso que nós vamos falar de outros também, como o índice de pobreza. Repare aqui, né, então temos um gráfico mostrando que, no geral, o Brasil teve uma queda até o ano de 2017 na pobreza extrema, no caso. Porque, por exemplo, tivemos a distribuição aí de programas sociais, né, que ajudou com recurso mesmo, né, e assim por diante, né, empregos, renda, etc. E houve uma piora, olha só, subiu o número de pobreza extrema no nosso país a partir de 2017. Apesar de é certo dizer que até o ano de 2016 o parâmetro era US$ 1 diário, né, quem recebia menos de US$ 1 por dia era considerado de extrema pobreza. E a partir de 2016 é a partir de US$ 1,90 de dólar, que é o novo parâmetro da ONU, ok? Então, apesar desse detalhe aí. Muito bem. E temos aqui também a questão da ocupação da população. Sabemos que a população de um país, economicamente ativa, quanto mais gente empregada, melhor. Mas sabemos que uma parte está no setor formal, outra no setor informal. Olha lá, o número de pessoas com carteira assinada, no modo geral, nos últimos anos vem caindo. E o número de pessoas com carteira sem carteira assinada no setor informal vem subindo. Está quase próximo um número do outro aí, conforme você vê no gráfico, ok? Muito bem. E olha só, quanto à educação, né? O Brasil ainda tem muitas pessoas ainda que não sabem ler e escrever, as pessoas analfabetas. Inclusive, essa manchete de jornal retrata aqui que caiu, né, nos últimos anos. Porém, ainda está em torno de 11 milhões de pessoas, cerca de 6,6% da população do nosso país, ok? Que não tem educação, né, até 15 anos ou mais, ok? E aí, mostrando por região do nosso país, o Nordeste com os piores índices, ok? Com 13,9% de população ainda analfabeta, e os melhores é Sul e Sudeste do nosso país, com 3,3% cada região aí. Muito bem? E aqui estamos para a gente finalizar a questão da longevidade, né? Ou seja, da esperança de vida, a expectativa de vida no Brasil. Repare no gráfico aqui do lado esquerdo. De modo geral, vem aumentando. Mulheres 79 anos, homens 72 anos em média, e a média, né, tanto como para mulher, 76 anos. Isso aconteceu por quê? Porque, por exemplo, a taxa de mortalidade infantil diminuiu. Nós viemos melhorando isso, né? De 146,6% lá em 2000, por cento não, de pessoas, né, que morriam a cada 1.000 nascimentos em 1940, baixou isso para 12,8 pessoas a cada 1.000 nascimentos, né,
Você vê que melhorou essa questão aí de mortalidade infantil, aumentou a renda de um modo geral e também aumentou também, consequentemente, a expectativa de vida da população, ok? A esperança de vida. Muito bem, nós vimos aqui então ao longo desse vídeo alguns dos principais índices socioeconômicos e mostrando o panorama do Brasil frente a eles. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo encontro.